passa, bela menina que vem e que passa, num doce balanço caminho do mar. Moça do corpo dourado, do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema, é a coisa mais linda que eu já vi passar.
Onda, onda, olha a onda. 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 It's true, I crave you. It's true, I crave you. Shuffling. E aí, gente, muito obrigado. Muito obrigado pela presença de cada um de vocês. Obrigado aos organizadores da festa por acreditar no nosso trabalho, né? Acreditar que a gente pode fazer uma criança ficar muito feliz, né? Com pouca coisa, com um pouco a gente faz essas crianças felizes. Muito obrigado a todos os organizadores, a Juscelia, né? Que acreditou e a gente está aqui sempre para fazer a criança feliz. Crianças aí, ó, quem é que tá gostando do Mickey e da Minnie, levanta a mão assim, ó. Ei, legal, né? Oi, tudo bom? Vamos continuar rapidinho, mais um personagem? Vamos chamar mais um? Beleza, então, vamos fazer agora ele, que é um personagem muito legal. Pode soltar o som aí, ó, vamos ver. Batata e Max, a dupla que é demais. Amigos, tchau, Batata! Aê, uma salva de palmas aí pro Pateta! Valeu, Pateta! Depois tu volta, vem, garoto! Beleza, depois volta! Agora, sem enrolar muito, vamos chamar agora mais um personagem muito legal. Ele que faz a alegria da criançada também e uma época especial. Vamos lá, quem é que vem aí agora? É o Coelho da Páscoa! Vamos lá, Coelhinho!
comendo uma cenoura aí, ó. E a gente volta pra fazer mais uma que ainda dá tempo, tá? E solta o som, aumenta o som aí pra dançar com a gente, vai lá! Aí, gente! Valeu, gente! Toca aí, Pateta! Chegou aqui uma informação aqui. Chega aí, Mini. Mini, falou o que pra mim no ouvido aí? Que tinha mais uma apresentação aí pras crianças? Ah, tá. Vai ter mais uma apresentaçãozinha aqui pra vocês, então. Um bônus aqui pra vocês, aos pais, às mães, a todos vocês que vieram aqui trazer as crianças, né? Vai ter uma apresentação. Ali no Centro de Educação Infantil Fazendo Arte, a gente tem uma exposição da Lásia ali. Cultura, né? Exposição de quadros, de livro, ali nas Irmãs, no Colégio das Irmãs. Quem quiser prestigiar, né? Hoje, amanhã, a Lásia, né? Que é a Associação da Cultura aqui de Siderópolis. Falando em cultura aqui na dança, né? E também tem ali no Centro de Educação Infantil. Quem quiser dar uma passadinha ali, é muito legal. Pretty little lady, but I can get dark. I'm getting cake.
year like it's my birthday. Girls can't play, so they scream out mercy. Cause like I go hit them in a worse way. Better run, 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 I got their leggings. Better run, cause I tick, tick, boom. Chop, chop, come on now, quick, quick, move. I snipe a careers, watch, click, click, zoom. Mikey done brat, that's a sick, sick tune. I break it down, down, down like an inside. I tuck the haters in like it's flip time. Yes, I make your head rock like I'm red wine. I kill the track to its deadline, tick time, time, time. Esse foi o grupo de dança e nossa coreógrafa, a Paula, uma amiga nossa, que gentilmente veio aqui mostrar o trabalho dela. Paula, obrigado, né, pela oportunidade de trazer aqui o teu grupo. Multistyle da Multiplicando Talentos, hip hop pra turma. Muito obrigado, Paula, valeu, muito legal. Gente, olha só, o Mini, tem uma mãe ali. A gente tá no horário certinho aqui, ó, 3 e 4 minutos. Tem uma mãe que trouxe as duas filhas ali, que pediu pra fazer mais uma música com os bonecos aqui em cima, que ela não viu. Ela chegou agora. Então, eu vou chamar a Mini aqui. Mini, vamos fazer mais uma então com os bonecos que estão ali ainda. Depois a gente vem aqui bater foto, beleza? Vamos ali na frente, todo mundo. Depois a gente bate foto lá, vamos? Então, pra aquela mãe que tá lá, ó. Obrigado, tá? Por ter vindo. Vamos fazer mais uma, então, todo mundo dançando aí, ó. Criança aqui em cima, pode botar, tá? Pode subir! Cantar, dançar, sem parar. Sorrir. Pode subir, quem quiser, vai lá! Como dizer, sonhar, viver. Isso! Valeu, gente! Muito obrigado pela presença. Esperamos voltar novamente. Pra alegrar a tarde de vocês. Valeu!
Brasil. Valeu, gente. Obrigado pela presença de todos e obrigado à organização.